Voltei, man. Tô pondo aqui no Instagram Ó, aqui. já começou, mano. É, eu tô pondo aqui no Stories do Instagram aqui o link da live aqui, pronto. Você Nosso tá no time. meu time? Tô, nasci atrás, eu sei. Quanto será que a gente vai ficar nesse joguinho aqui? Ó, Ah, nós. você tem que ficar sem mais, né, mano? Que isso, mano? É muita pressão. Você é o cara do metrô, ué. Muita pressão. Ó, já tem nego 3/0. Eu já tô 1/0 já, vamos lá. Onde é que você entrou, Luiz? Que isso? Cara, estão aqui, ó. Vou te Matei um reviver, deles. hein? Cara, estão aí. Tô deitado aqui esperando ele rushar. Ó, nossos companheiros já estão rushando, hein? Matei outro aqui no cantinho. Ó, nossos Ó, amiguinhos mano, nosso time rusharam. tá Morreu puxando, todo não, mundo. os caras tão rushando. Estão rushando, mas morreram. Cara, tão rushando mesmo, ó, mano, ó. Time bom, né? É no BF3 aqui. Morri. Revivi. Eu vim aqui pro meio Nós aqui, ó. temos que ir lá pro spot lá, mano. Eu tô indo pra lá agora. Os caras estão aqui, ó. Tem cara lá no Morri. spot também. Morreu? Ah, nasce aí comigo. Nasci com você aqui, mano. Mano, eu tô perto do spot Peguei. aqui. Matei. Matei. Bora, bora pro spot. Corre, corre. Tô no spot. Joga munição. Bala aí pra você. Joga munição aí. E é Agora eu vou deitar aqui nóis. no chãozinho aqui, ó. Nossa, matei quatro caras ali. Vai atirando aí. Tô metendo bala aqui, mano. Opa, costinha. Pera aí. Morreu. Os caras estão rushando aí, eu não tô vendo ninguém. Eu tô vendo isso aqui, ó. Vida e dano nenhum. Mas deu dei que assiste. Que assiste, ele me killed. Boa. Que isso, mano. Olha os caras revivendo ali, olha lá. Joguei um kit match na sua cara. Você me tampou, filho. Por isso que eu falei que foi na sua cara. Olha os caras ali, Daniel. Os caras ali. Olha os caras ali. Jogando granada aqui, mano. Tô dando. Cara jogando granada. Matei um. Eita, granada. Joga. Ah, não precisa não. Tem aqui.
Mano, eu vou rushar aqui, velho. Rushei, mano. Tô no apartamento aqui, dos caras aqui, mano. Onde é que eu tô, mano? Olha os caras rushando aqui, Daniel. Onde é que eu tô, mano? Você tá rushado lá na frente, mano. Tô matando os caras tudo aqui, mano, de costa, na moral. Ah, como assim, mano? Ele tomou uns 5 hits e não morreu, mano. Eu acho que foi uns 5 hits e ele não morreu, na moral, mano. Vou nascer onde você tá. Tá no mesmo lugar? Não, tô na direita. Pegando os caras pela porta. Tô voltando lá pra esquerda. Pela esquerda é melhor. Tem cara aqui, tem muito cara aqui onde eu tô, mano. Na porta aqui onde eu tô. Pra esquerda. Ah, mano. Os caras jogam granada, pô. Se o servidor proíbe granada, eu não acho que os caras não podiam jogar, não. Caralho, o cara me revive com o cara atirando nele. Aí é brincadeira, né? Deixa eu ver onde você tá. O cara tá rushando igual um louco, Luiz. Olha lá, ó. Que isso. Ué, eu tô agarrado? Matei um cara. Esquadrão eliminado. Matei outro. Estão matando, Luiz. Nós estamos matando aqui. Cara, olha o cara ali. Vai, Luiz. Vai, Luiz. O cara tá atrás do negocinho aqui, Daniel. Olha lá. Cadê, cadê? Matei. Boa. Preciso trocar de arma. Tem sniper lá na base. Não, mano, é só você jogar munição, velho. Não, mas é porque... Não é por causa da munição, é por causa que eu não mato com essa arma. Morri. Entendi. Quando alguém morrer, você pega. Morri. Os caras estão atirando aqui dentro. Nu? Essa morri. Arma é boa pra ficar... Eu vou sair daqui, mano. Sua arma. Tá injogável aqui onde... Vazei. Tô indo lá pro outro prédio, mano. Ah, tinha um cara embaixo também? Que porra é essa? Vamos ver se os caras me reviveram. Caralho. Esse time nosso é bom, velho. Onde que eu tô? Morrida. Tô vendo onde você tá. Dentro da base os caras. O cara rushou.
Nós dominamos o prédio aqui, Luiz. Dando tequinho não vai, eu seguro o dedo mesmo. Ó, Luiz, tá 3/2 eu sei. Que bosta, hein? Deu um tanto de supressão aqui. Odeio quando eu bato com um cara assim, a arma dele é tipo, atira mais rápido e você morre antes. Onde é que o Luiz tá, mano? Vou nascer no céu não, mano. Morri. Nasce aqui. Os caras tão tudo lá dentro da base de... Como fala? Sniper. Os caras estão tudo em cima do prédio aí que eu tava. No último andar do prédio, Luiz. Que base rape, hein? Tá vendo só? Eu quero que eles capturem lá de novo. Não tô vendo mais ninguém do time inimigo. Morreram. Reviveram. Vou vir pra esquerda, pra direita no caso aqui. Matei. Que base rape, hein, mano? Base rape, ó. E o cara aqui não morre, não. Ah, supressa. Base Rape Zika de las Galáxias. Morri pro cara aí, mano. Eu fui reviver o cara. Cheguei, e aí, GT? Como é que você tá, mano? Bom? Bom? O cara vai vir seco aqui.
Eu peguei o cara quase sem ver ele, eu tô bom. Posso jogar com tu? Pode, cara. Entra aí. Você conseguir entrar no servidor? Sair daqui. Matei. Os caras estão tentando sair da base, eles, pelo menos. Sim. Eles já dominaram o prédio lá, mano. Matei. Pelo menos tem três caras matando. Os caras rushando aqui, Daniel. Puxado. Reviva o cara aí que eu tô mirando. Pera aí, Luiz. Puxado. Tem outro. Né? Matei um. Morri, mano. Eu te revivi, mas eu morri. É. O servidor, mano, se você quiser jogar, é Top Brasil, mano. Pode entrar aí e jogar junto à vontade, cara. Mano, aqui, mano. Aqui o cara aqui. Eu tô marcando aqui de cima aqui. Matei mais um. Opa, NetBR, muito obrigado pelo follow, cara. Espero que você esteja curtindo a live aí. Estamos tentando fazer um KDzinho bacana aqui no Operação Lock. Ô, mano, eu vou sair daqui, os caras pararam de vir. Ó. Eles estão rushando aqui, mano. Vou vir aqui pro meio aqui. Tem ninguém rushando aqui não, mano. O nosso time matou, mano. Eu tô aqui na base deles. Meu Deus, como que eu não matei esse cara? Agora eu matei. Tô recuando aqui porque eu vou morrer se eu ficar ali. Eles estão capturando, mano. Estão capturando a A. Eles entraram no prédio aqui, mano. Eles estão dentro do prédio. Onde você tá? Beleza. Estão dentro desse prédio aí, entra nele. Morri. Morri lá na base. Morri pra dentro do cara de lado, dentro do prédio, me matou. O cara pegaram a A, mano, e a C. Bom demais, velho. Vamos nascer na B agora e ficar no spot. Agora os caras vão vir. Que isso aqui? Tô tomando tiro aqui, doidado. Olha a reação dos caras, a reação. Oh, mano, entrou um, esse sprint, eu acho que... Não sei se ele tá cheatado, mano. Depois que esse cara entrou, os caras conseguiram matar lá. O cara tá 53/8. Pode estar cheatadinho. Quando nós vamos? Capturar a C, aqui, mano. Bora pra B agora. A gente vai pro spot agora. Vamos pro spotzinho lá pegar os kills.
Flag capturado. Vou morrer, dá licença. Pô, velho, o cara do meu time indo atrás de mim, mano. Pô, sacanagem demais, véio. Aí eu tomo tiro, não consigo correr, porque o cara tá travando. Olha os caras, mano, dominaram tudo. Olha os caras tudo aqui, mano. Que isso? Os caras tão me matando de cima da escada. Eles estão descendo a escada ali, mano. Aqui onde eu tô? Uhum. Tem 5 caras, mano. Matei um. Morri, revive. Morri. Ah. Morri, ué. Me reviveram? Eu nasci e morri. Em cima de você e me mataram. Como é que eu morri matou, ali? Tá vendo? Qual o nome do server? Top Brasil, mano. É, tá difícil. Agora os caras começaram a reação lá, ué. Mas eu tenho quase certeza que esse cara é hack, mano. Esse sprint, mano. Ninguém faz uma reação monstra dessa do nada, não. Que isso. Servidor é Top Brasil, cara. Pode entrar à vontade. Ó, nós estamos dominando a Bravo já. Cara, ainda, né? Vou reviver. Morri. Que isso, mano? O cara me revive. O cara tá tudo aí. Não tem como te reviver. Os caras tão jogando granada pra caralho. Opa, tem um cara ali que eu vou matar. Matei, mas eu morri, me revivei. Deu um HS no sniper lá. Ó, um monte de granada. Eu vou pro outro lado, mano. Ali não tá dando não, onde vocês estão, não. Vou avançar. Matei dois, Daniel. Puxado. Tô avançando aqui pro outro lado aqui, mano. Que isso? Tomei de onde, velho? Ah, já vi. Beleza. Tomei desse cara aqui. Tomando de algum lugar. Onde é que eu tô, Luiz? Deitadinho aqui no meio da treta toda. Ah, mano. Dá não. Ah, você tá no esporte? Ah, não. Você tá em outro lugar. Ah, morreu. Na hora que eu ia nascer, não sei se você morreu. Ah, mano, os caras estão jogando granada, velho. Tá me tirando. Que isso? O cara rusha de 12. Tem 30 caras pra ele atirar. Ele atira justo em mim. Bom dia, Variante. Como é que você tá? Nossa senhora.
Olha o nosso time rushando, olha o nosso time rushando. O cara me matou de... negócio, mano. Ele quase me matou também. De... bazuca. De bazuca. Mano, eu vou lá pro spot. Tem cara na direita pra caralho aqui, velho. Mano, matei dois, me revei. Você tá? Lá no meio. Aí não dá, né, mano? Ô, caralho. Fica vivo aí, caralho. Que lugar que é esse que você tá? Ah. Nossa, morri por um sniper, mano. Tô morto. Nossa, tem quatro caras na casinha do meio lá, mano. Quatro. Cinco. Desgraça, mano. Mano, tem muito cara na casinha aqui, velho. Onde o cara do nosso time morreu, tem uns 10 caras. Mano, o cara jogou uma granada onde eu tô, mano. Não pode, velho. Servidor proibiu, caralho. Esse cara não respeita a regra do servidor. Vou tentar avançar aqui deitadinho e matar ele. Cara ali. Cara não morre. Tem um cara aqui ganhando ponto, viu? O cara tá só repetindo. Né? Tô tentando. Mano, eu tomei, não sei nem de onde eu tomei, mano. Ah, de dentro da casinha ali, tá foda, mano. Os caras tão tudo ali. Porra, velho, para de me reviver, velho. Você sabe que eu não vou sobreviver, você fica me revivendo, velho. Caralho. Consegui sobreviver. E a vontade de jogar uma granada aqui dentro e matar todo mundo e ser banido. Ó, não morreu não. Ó, tamo conseguindo avançar. Que isso? Eu morri pra quem? Mano, eu nem vi pra quem que eu morri. Sem brava, mano. Ruxa aí, galera.
Matei dois, morri. Me revive aí, galera. E aí, galera? Pô, tô do lado de 7 caras e nenhum me reviveu, mano. O cara aqui. Pô, brincadeira, ninguém me reviveu. Reviver vocês dois aí do time. Morri. Vou reviver. Revivi. Morreu? Não. Vamos pro spot, vamos pro spot, os caras estão lá. Ah, cheguei, aí. Agora sim. Aê, cara. Aê. Caralho, todo mundo tá do seu lado, morreu, mano. E você também. Matei. Um cara entrou aqui pra reviver todo mundo. Não tem ninguém aqui do meu lado. Tem ninguém indo, velho. Rushando. Os caras ali. Rushar. Nossa, eu peguei 50 assists, velho. 50 assists. Obrigado, Daniel. Tô atirando. Tô atirando aqui. Preciso de bala. Save your medalha de save. Ó o tanto de cara, Luiz. Morri, Luiz. Eu fiquei travado, eu não consegui andar pro lado nem pro outro. Deixa eu sair. Obrigado. Ó a granada no seu pé. Nada de granada? Não foi. Tinha uma granada no seu pé. Estão jogando um monte de granada aqui dentro. Aí. Tô morrendo de granada. Vai acabar minha bala, velho. Alguém tem que nascer de suporte e pôr munição aqui. Acabar minha bala. Pô, mano, os caras tão jogando granada toda hora. Olha isso, mano. Sai, galera, porra. Tomar no cu, mano. Os caras não vê a granada no chão, não, mano. Que é isso, mano. Olha lá, toda hora os caras jogam granada aqui também. Os caras, além de não sair, impede a saída da gente. Estão rushando tudo aqui pelo outro lado. Eu tô sem bala. Acabou também. Tô com dois pentes de balas. Olha que alguém aqui dentro morreu. Vou pegar a arma do cara. Olha aqui, mano. Só tem rio. Não tem um cara de bala. Ó, tem um sim, entrou um agora aqui de bala. Mas ele não dropa. Mano, fica aí, fica vivo aí. Vou rushar. Fica vivo aí. Morre não. Beleza. Os caras estão tudo na esquerdinha, mano. Uhum. Na esquerdinha, fraga, né? Na... Sei. Na da esquerda. Aí, ó, dropei bala. Boa. Aí sim, Luiz. Tem um cara pra esquerda ali. Ah, caralho. Ah, matei. Ah, bom. Morri, Luiz. Vamos ver se alguém vai me reviver. Me reviver. Estão tudo ali? Tudo aqui, ó. Aqui, ó. É, eu vi. Morri. Eu quase morri, eu fugi. Matei dois. Nossa, eu fui matar o cara explodiu numa claymore do nosso time e morreu, ele ia me matar. Tô
46 kills só, mano. Ah, o cara já dominou ali a esquerdinha já. Nu, os caras estão dentro do prédio ali na esquerda agora. Morri. Morri também. Eu vim aqui pro outro negócio da esquerda aqui. Matei dois. Upei, mano. Level 31. Boa. Especialização explosivo que eu peguei. Dá pra gente segurar duas granadas se eu quiser. Olha os caras lá, ó. Olha o cara ruxando, né? Mano, tem muito cara ali. Que isso, gente? De onde que é que não dá pra ver? Nossa, o cara tá deitado embaixo de uma árvore. Não dá pra enxergar ele nunca. Ó, o cara não morre não, mano. Dei 300 tiros nele e não morreu. Morri. Revivi. Tô mirado lá na porta lá. Eu morri, não sei nem pra como, pra onde eu morri, mano. Um cara deitado lá na puta que pariu me matou. Me matou de novo. Passando ali pra lá. Luiz Lemos. Mano, eu vou nascer de suporte também. Morri. Eu matei, o cara te matou, só que eu morri também. Pro cara que tá lá, em, lá atrás, lá atirando. Pois dominará, hein? Tô indo pro spot. Eu vou lá pro A dominar, mano. Tô dentro do prédio aqui, mano. Ah, mano, eu fui reviver o cara e tinha outro cara, mano. O cara passaram, Daniel. Conseguiram passar. Eles estão lá dentro já? Sim. Na cena B, então. Tomara que eles consigam mesmo, que aí dura mais. Eles são 400 pontos só, velho. Ó, você tá 29/17, Luiz. Olha lá os caras, tudo no spot, tudo no spot. Tudo no spot. O
caras estão aí, Dan. Tão, ué. Ah, velho, rushei no spot. Eu rushei no spot, tinha um cara. Aí nasceu três caras com o cara, mano. Me matou. Nascer no B. Nosso time pegou a A, mano. É. Eu vou nascer no B. Ninguém entrou na live, não, mano. Tem uma pessoa. Ué, e o cara que entrou e te deu follow? Saiu já, ou então é ele que tá assistindo. Ó, ganhei um follow, foi só falar. Kenny Roots, muito obrigado pelo follow, cara. Espero que você esteja curtindo aí a live. Foi só falar, ele acabou de chegar aí. Obrigado, cara, pelo follow, tamo junto. Tem live todo dia aí de BF pra você ver. Dark Souls também. Todo dia eu faço Dark Souls, 8 horas da noite. Aí tem lá. Mano, eu tô no spot, nasci aí. Eu tô no lugar. Tô aqui. Pô, mas os caras... Os caras do nosso time sumiram. Já rushou tudo a base dos caras. Isso, Daniel. Tô num lugar bom aqui, mano. Pô, velho, o cara tá marcando a janela, sério. Mano, tô matando os caras, tudo tão subindo a escada aqui, mano. Deixa eu ler o chat aqui. Nasce aqui onde eu tô, mano. Ah, BF não tem como não curtir, pô. Nunca joguei, ando jogando mais BF1, acho muito bonito. Esse Battlefield aqui tá de graça, mano. Você tem o Prime, você consegue pegar a chave dele lá no Prime Game, mano. Aí sim, mano. Eu tenho um também pra jogar, o 4. Eu tenho um, o 4, o 3 e o 5. Só que o 5 ele pesa muito aqui. Meu processador não aguenta muita gente no 5, não. Aguenta, ele aguenta. Ele dá umas travadinhas de vez em quando, né? Tá esperando o BF6, né, parceiro? Nós também estamos, pra ver como é que vai ser. Nós estamos tentando fazer 100 kills, mas não tá dando. O outro time não dá pressão. Aí acaba muito rápido a partida. 60 jogos em São Paulo. Tem uns caras tentando subir a escadinha. São Paulo, eu tava mirando lá, eu morri pra lá. Eu vou rushar no outro prédio aqui. Ah, aí tinha três caras atirando. Ai, bati o cotovelo na mesa, cara. Luiz tá jogando, hein? 32/20. Vamos lá. Morri. Eu tô tentando te reviver, o cara não deixa, velho. O cara me travando na porta. E eu quase morri ainda pro sniper da base ainda, mano. O cara não deixou não, velho. Eu tive que sair pra ele passar, senão ele não ia deixar não, eu passar. Tá me matando lá da base.
Que isso, ó, o cara tá de 12, tá explicado. Matei e morri pro mesmo cara. Aqui o cara aqui, Daniel. Morri, mano. Os caras subindo a escada, estão tudo subindo a escada. Eu vou nascer no C. Um, dois, três, quatro. Quatro caras subindo a escada. Morri. Tem uns caras. Tudo entrando no prédio. Tô aqui no prédio, vou ver se eu mato eles. Olha o tanto de cara morto ali. Que isso? Eu morri pro outro prédio. Olha o cara aqui dentro, tá dentro do prédio. Mano, eu tava recarregando, velho. Eu recarreguei e num... não carregou, mano. Ó, os caras pegaram a A, hein? Vou nascer na B aqui. Vou nascer na B. Bora, Luiz. Vamos pro spot, vamos pro spot. Olha os caras. Matei. Corre pro spot, papai. Não consegui chegar, não consegui. Morri ali. Tô aqui, tô aqui. Me reviveram, cheguei. Pô, quando a gente avança, eles ficam com medo de avançar. Nunca vi isso. Caralho, foi só eu dar a cara que eu morri. Onde você morreu? No spot lá. Morri de novo. Nossa, eu não devia ter recarregado. Morri. Matei o cara aqui. Nossa, tem três caras aqui, mano. Do outro lado, cinco caras, seis caras. Rushando. Reviveu, revive, revive, revive. Matei um. Revive, revive, revive. Onde você tá? Me reviveram. Viu? Matei um cara e ainda consegui fugir, mano. Aqui os caras revivendo, os caras aqui, mano. Acabou minha bala. Eu tô com 50 balas só. Os caras não dropam. Os caras não dropam munição, mano. Acabou minha bala, mano. Morri pro cara. Tem um Costa aí. Tentando reviver, eu vou matar os caras tudo na pistola. Matei um. Acabou minha bala de pistola também. Acabou todas as minhas balas. Eu tô matando na pistola enquanto dá. Matei três caçando, aqui na pistola. Tô caçando bala aqui. Pegar a arma desse cara que morreu. Pô, mano, eu preciso de bala. Achei bala, Daniel. Onde? Aqui onde que eu tô. Achei bala. Não tem não, mano. Acabou. Tem bala aqui não, mano. Ui. Olha os caras do nosso time rushando, ó. Peguei outra arma aqui. Peguei outra arma aqui. Na hora que o jogo fica interessante é quando ele tá acabando, né, mano? Morri. Não me revive não, que eu quero nascer com a minha arma. O cara me pegou na faca, mano. Porra, é essa? Os caras do nosso time aqui dentro. O
Que isso, mano? Você tava na janelinha que saiu, tinha uns três caras. Sai, mano. Sai daí, mano. Caralho, velho. Os caras travando, eu não consigo sair daqui onde eu tô. Eu tava na porta, os caras me travando também, mano. Olha o cara aqui, mano. Acabou, Luiz. Vou lá pôr comida pra Lila, mano. É, vou encerrar a live aqui. E vai almoçar também. Mano, foi top. 72/22. 72/22, 39/22. Nossa, aí dois sim. Bem, nossa, você jogou muito. Fez mais de 70 kills de novo, hein. Bom, tá se o time se fica equilibrado demais. E dura mais a partida, dá pra fazer mais de 100. Top demais. Vou lá pôr negócio pra Lila. Então, beleza, cara. E almoçar também. Daqui a pouco eu volto aí. Valeu, Kenny. Foram. Por assistir aí. Eu vou encerrar agora aí. Mais tarde você entra aí, mano. Vou fazer uma live de Dark Souls 8 horas da noite aí. Todo dia. Tô fazendo das 8 às 10 da noite. Se quiser aí acompanhar, eu vou fazer lá. Mas de tarde vai ter mais Battlefield aí e tal pra vocês aí. Vou tentar fazer, beleza? Falou, um abraço. Fui. Alô.